Fala galera, esse é o vídeo de Kalel. Eu juro pra vocês, galera, mais um vídeo de Minecraft Pocket Edit. Galera, dessa vez aqui eu tô trazendo um tutorial, galera, de como fazer uma fogueira aí no seu Minecraft Pocket Edit. Isso mesmo, galera, vamos lá. A gente primeiro, onde a gente fez aquela máquina de atirar flecha nos seus inimigos, eu vou fazer a fogueira lá também, viu galera? Mas se vocês ainda não viram esse vídeo da máquina que atira flecha nos seus inimigos, vai estar aí na descrição aí pra vocês, tá? Bom, deu uma bugada aqui, talvez pra vocês não estejam vendo, né? Então eu vou colocar aqui de dia, tá? Pera aí. Não tá aí na descrição, espero que vocês vejam aí, curtam. E também nesse vídeo, só peço duas coisas. É que vocês curtam e se inscrevam no meu canal. Pronto. Aí o que vou precisar? Armadura de amor. Armadura de amor. Bom, a gente vai precisar disso aqui, ó. Bom galera, fogueira aqui no Minecraft, eu só vou ter que fazer uma fogueira mesmo no sábado e domingo, e a gente vai ter que fazer vídeo no Xbox 360, hein? E hoje tá sendo de celular e amanhã será de Xbox, tá? Vamos lá! Aí aqui eu vou ensinar como é que se faz uma fogueira aqui e também no Xbox, porque é duas formas diferentes. No Xbox é melhor do que o do celular, beleza? Vamos lá. Aqui é uma coisa simples, tá? Que pode ser que vocês saibam, mas pra quem não sabe aí, vai ficar sabendo. Opa! Peraí. Bom, a gente quebra aqui, bota uma de bedrock não, é bedrock, não, é do nether aqui, sei lá, e pode botar aqui, pronto. Aí o que vocês fazem? Vocês pegam aqui, ó, uma pá, e depois fazem, opa, não, deixa eu falar, lá em opções, bora colocar na primeira pessoa na frente. Vamos botar aqui, pegar uma pá agora. Bom galera, eu estou se perguntando por que eu tô com essa pá na mão, que é uma boa dica, galera, pra eu poder ficar como se fosse um marshmallow, tá? Bom, e esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam aí, curtem o meu canal para divulgação e pra ele fui.